Você já deve ter visto alguns casos de alguns caras feios com mulheres bonitas. Eu já vi vários, inclusive eu tenho alguns amigos meus que são bem feios e namoram algumas meninas bonitas. E eu também já vi no shopping, nas baladinhas que o cara vai, às vezes tem alguns caras feios com mulheres bonitas. E saiu uma pesquisa em uma universidade dos Estados Unidos que explica como que esses caras feios conseguem. E você deve estar aí pensando: ah, é dinheiro, ah, é fama, enfim, todo aquele mimimi que vocês já estão acostumados a ler aqui na seção dos comentários. Mas, cara, isso tem um dado científico e é isso que eu vou explicar para você no vídeo de hoje. Por como que os caras feios conseguem as garotas bonitas. Então assiste esse vídeo até o final e já deixa o like, se inscreve se você não for inscrito. E bora para essa pesquisa maluca que saiu na Universidade dos Estados Unidos. Ó, e para vocês não acharem que eu tô mentindo, esse artigo foi publicado na psychologyscience.org, que é um blog de psicologia. E essa pesquisa foi realizada com os psicólogos da Williams College, nos Estados Unidos. E quem foi o criador dessa pesquisa foi o Dr. Karen Perilux. Ele que liderou essa pesquisa, tá? Então, o que que eles fizeram? Basicamente, eles pegaram 96 homens e 103 mulheres. Inicialmente, eles pediram para os homens avaliarem a própria aparência. Dizer uma nota, por exemplo, vocês sabem que eu sou um cara nota 10, então eu me daria lá nota 10 e falaria que era nota 10. Depois, eu conversaria com as 103 garotas durante 3 minutos. E durante 3 minutos, eu trocaria uma ideia com as garotas e depois eu ia revelar para os psicólogos qual foi a nota que eu acho que a garota me daria. Claro que ela me daria 10. Qual é o nível de interesse que a garota teria por mim? Eu também diria 10, então vamos lá. Chega! Eu me daria 10, eu acho que a garota me daria 10 e ela também está interessada em mim, de uma nota de 1 a 10, ela estaria interessada em mim em 10, certo? O que que acontece no final da pesquisa? No final da pesquisa, os psicólogos perguntam para as garotas o quanto elas me acharam bonito, certo? E o quanto elas realmente possivelmente poderiam estar interessadas em mim. E aí que chegou a conclusão dos psicólogos. Os caras mais feios, eles têm uma autoconfiança muito forte e eles acham que eles são bonitos. Então, o resultado da pesquisa revelou que alguns caras muito feios, eles não têm percepção de quanto eles são feios. E quando eu digo muito feio, galera, é em relação ao que as garotas falaram. As garotas disseram: não, esse cara é feio. Daí eles iam lá e comparavam com a nota que o cara tinha se dado, entendeu? Então a garota disse que o cara é nota 4. E aí foram olhar, o cara deu nota 8 para ele, certo? E aí eles perguntaram também, né, pra ele dizer qual a nota que a garota estaria interessado nele. Então a garota estaria interessado tipo nota 3 nele. E aí ele foi lá e disse para que a garota estaria interessado nota 7 nele. Deu para entender mais ou menos? Os caras mais feios, eles não têm uma noção da própria aparência e eles se acham mais bonitos, tá? E eles dizem que as garotas estariam interessadas nele. E eles chegaram à conclusão que isso está muito relacionado aos nossos antepassados, porque antigamente as pessoas não tinha tanto essa questão de aparência, de beleza, né? Como é hoje em dia. Hoje a gente vê aí, tem muita coisa, né? Padrão de beleza dos astros de Hollywood, então é todo mundo lá é bonito e todo mundo que não é astro de Hollywood é feio. Então a gente tem muita coisa de rede social também, tem os blogueiros do Instagram que são bonitos e quem não é blogueiro é feio. Enfim, então tem esse padrão, né? Social do que é bonito e do que é feio. Mas antigamente não tinha isso. Então os homens, eles tinham mais confiança para abordar as garotas. Então muitos desses homens feios atuais, eles herdaram essa confiança dos antepassados, né? Então eles não ligam para aparência, eles não se consideram feio e aí eles tentam chegar em várias garotas para aumentar a possibilidade deles se relacionar com alguma delas. E também tem muita questão do custo-benefício. Existem duas chances: do cara abordar uma garota e tomar um fora e passar vergonha, certo? Ou ele abordar uma garota e conseguir se relacionar com ela, né? Conseguir ficar com ela ou até mesmo fazer sexo com ela, certo? Então existem essas duas situações, certo? Então o que acontece é que alguns homens feios, eles preferem correr o risco de passar um pouco de vergonha para ter uma chance de se relacionar com as garotas. E muito pelo contrário, alguns homens bonitos, eles se garantem tanto na aparência, mas eles não têm esse instrumentinho aqui, ó, que é a possibilidade de passar vergonha para tentar se relacionar com alguém. Então, na pesquisa também revelou que alguns caras bonitos, eles não se acham tão bonitos o suficiente a ponto de chegar nas garotas, porque eles têm medo de ser rejeitados. Então, vocês percebem que tudo tá muito vinculado à confiança?
né? É a questão da pessoa acreditar que ela é capaz e de conseguir. E a pesquisa, ela comprovou isso a ponto de até fazer uma pesquisa contrária que diz que algumas mulheres são muito bonitas, elas não se consideram tão bonitas assim. E eu também já fiz uma pesquisa baseada nisso. Entrevistei algumas garotas perguntando se elas se achavam bonitas e tal. E a maioria das garotas que eram muito gatas, muito bonitas, elas disseram que não se achavam tão bonitas. Porque o meu cabelo não é tão liso. Ah, porque eu acho meu nariz grande. Ah, porque eu não gosto da minha orelha. E coisas do tipo, entendeu? Então tá muito relacionado, galera, à confiança. É, a partir do momento que você confia, é isso que eu tenho, essa carcaça aqui mesmo. Eu vou colocar ela em prática aí. Vou chegar na mulherada, porque... não tem como mudar mesmo, claro que eu posso melhorar com academia, né? Com algumas dicas aí de beleza, botando umas roupas legais, cuidando da barba, do cabelo, dos dentes, enfim. Mas não tem muito que eu mudar, além disso. Então é isso que eu tenho, é com isso que eu vou. Então, os caras metem a cara e vão dar em cima das garotas. Gostou dessa pesquisa, galera? Eu também achei surpreendente. Eu não imaginava assim que alguns caras eram muito feios e não tinham noção da própria feiura, e isso fazia com que eles abordassem garotas e conseguissem sucesso. Essa foi a pesquisa, espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui embaixo seu comentário o que você achou da pesquisa, né? E se você concorda ou se você não concorda. Tamo junto e que a força do V esteja com vocês. O Vicente pediu pra avisar que no próximo vídeo ele vai dar dicas de como você melhorar em até 5 vezes o seu perfil do Tinder. Se por acaso você for feio ou não gostar de bater fotos. Por isso, se inscreve no canal, ativa o sininho e segue ele no Instagram. Porque lá ele vai avisar quando sair o vídeo novo. Valeu!